Ah, o futebol. O futebol é um mundo à parte, né? Isso todo mundo sabe. Algumas questões que não estariam dentro de um contexto politicamente correto recebem uma permissão especial quando o assunto é o esporte mais popular do Brasil, quiçá do planeta. No caso específico do jogo entre Grêmio e São Lourenço, até mesmo contrariar a vontade do Papa é comum para um grupo de padres jesuítas. Jesus Cristo, imagens, pinturas religiosas. Acredite, este lugar tem tudo a ver com futebol. Para muitos, o clube do coração é como uma religião. E nesse caso, o Papa Francisco tem muita influência. É torcedor fanático do São Lourenço. Mas o irmão Vendelino e o padre Atílio não estão nem aí. São gremistas e querem a classificação para as quartas de final da Libertadores. Eu sempre estou confiante. E tenho certeza que ele vai ganhar de 2-1 hoje. Vai ter superação e vai mostrar quem é copeiro. Mesmo com toda uma vida ligada à religião, eles não pensaram duas vezes ao dizer que podem sim secar o Papa. Secar o Papa é ótimo, né? Não, hoje sim. Hoje ele que me desculpe, né? Que faça como os colorados, vá dormir mais cedo, né? Não tem problema. Hoje ele vai me desculpar, mas hoje ele pode torcer, mas não vai valer. Né? Além disso, já em Roma, a essa altura, já é madrugada, deve estar dormindo já mesmo, né? Brincadeiras à parte, o padre Atílio fez questão de ressaltar a paixão do Papa Francisco pelo São Lourenço. O Papa ali, ele se mostra uma pessoa comum, comum nesse sentido, normal. Por que que um Papa, um padre, não pode ser torcedor de um clube? Isso é importante saber, sabe? Parece que ele navega por cima do bem e do mal, sabe, numa estratosfera. Não há como negar. Enquanto os dois times disputarem uma vaga na próxima fase, o Papa Francisco não será tão bem-vindo assim. A disputa agora será para ver qual a oração mais forte, a do Papa lá no Vaticano ou a dos gaúchos gremistas. Aí a prece chega do mesmo jeito, pode ser um padre, um religioso, né? Mesmo o Papa, né? A prece dele não é mais forte nesse sentido, né? Não é. Só que por outro lado, o Papa Francisco não estava sozinho. E em meio a Atílio e Vendelino, dois colorados. Tinha o padre João Cláudio, que parece ter aceitado as provocações e não viu toda a partida. Nesse caso, se fala time deles ou do Papa, eu sou mais a favor do Papa. Eu hoje, sinceramente, eu acho que o São Lourenço tem mais condições de ganhar o jogo do que o Grêmio. Já o padre Martinho fez questão de ajudar o São Lourenço. Claro que a gente gostaria que ganhasse um brasileiro, né? Mas no caso aí a gente fica mais com a vontade de que ganhe o melhor. E no caso tem a simpatia pelo time do Papa. Antes de secar o Grêmio, muita informação. É um time criado por um padre, né? Foi aquele padre Lorenzo de Massa, né? Um padre italiano, que em 1908, né? Ele chegou lá naquele bairro em Buenos Aires e ofereceu o campo de futebol lá daquela área da escola, né? Era uma escola dos padres salesianos, para um grupo de meninos que estavam jogando na rua. Né? Então, eles falaram, venham aqui, venham jogar aqui. Né? Então, aí nasceu, já começou assim os inícios do clube esportivo atlético, né? São Lourenço de Almagro, né? Do bairro de Almagro, né? E chamou de São Lourenço, talvez seja até porque o padre chamava Lourenço, né? A pressão por melhores resultados era grande no tricolor. E com isso, o torcedor cobra muito mais. Meu Deus do céu! Tu é ruim, vai pra casa! A serenidade e tranquilidade do dia a dia foi interrompida durante a partida. Principalmente porque o São Lourenço venceu por 1-0. Não, mas a gente pode virar aqui, viu? É. Esse time também, São Lourenço, aí pode ser do Papa, de quem quiser, mas ele também não é essas coisas não, viu? Acho que a gente vai virar mesmo aqui, viu? Com algumas mudanças que tem que fazer, eu vou falar aí com esse Anderson, né? Dizer para ele, olha, tem alguns caras aí que não dá.
Parar não dá, né? Barcos também não dá, tira ele de capitão, porque ele quer fazer tudo, ele que sabe, né? Não dá, eu quero é gurizada jogando e metendo a bola para dentro. A oração do Papa Francisco foi mais forte no jogo de ida. E eles foram acordar o Papa agora. Vou acender uma vela para o Padre Reus e vou ver se o homem é forte mesmo, né? Ele está precisando de um milagrinho mesmo. Milagres acontecem, viu? Milagres acontecem. Não, tá bom. Mas na semana que vem, o Grêmio vai jogar em casa, no seu templo, junto de seus milhares de devotos, sem nunca perder a fé e, claro, o bom humor. Não vai ter nenhum problema, porque ele é argentino e o Deus é brasileiro. Por isso vou torcer pelo Grêmio. Doutor Homero Bellini Júnior, o Grêmio volta vivo? Ou já dá para jogar a toalha? Assim? Não, de jeito nenhum. Ah. Eu até conheço algumas pessoas que já estão jogando a toalha, mas não é o meu tem caso. Tem muita gente secando. Não, isso é outro problema. Mas eu estou falando até alguns gremistas que entendem que não tem mais chance. Mas eu discordo completamente. Acho que o Grêmio volta muito vivo. O que vai acontecer, né, Chico, Baldasso... Aliás, uma referência importante, um orgulho hoje, estou participando pela primeira vez do programa com Olha o Daniel, aí. Que vem mostrando aqui que não é só mais um rostinho bonito na televisão, né? Que até tem, seria meio tem qualidade e tal, enfim. Eu tenho muito claro que o que vai acontecer no jogo de volta é o que vem acontecendo já há alguns anos, quando se fala das questões do Grêmio. A responsabilidade está sendo posta em cima da torcida. É a torcida que vai lotar a arena, que vai fazer o caldeirão e que vai empurrar o time para cima. Ontem a gente viu algumas coisas, assim. Eu primeiro achei o Grêmio melhor ontem do que a gente assistiu nos dois Grenais e do que a gente assistiu Perfeito. Contra o Atlético Paranaense. E um Grêmio que não foi muito diferente do Grêmio que jogou as partidas fora na Libertadores. Uhum. Eu vejo algumas diferenças. Primeiro, eu queria apontar uma coisa positiva. Achei que o Jeromel foi bem na partida. Uhum. É um jogador que eu tinha muito temor e não comprometeu. Acho que realmente foi bem no jogo. Também não vou criticar a escalação inicial do Léo Gago. Acho que era um jogador mais experiente. O Breno não tinha ido bem contra o Atlético Paranaense. Acho que está tudo bem. Mas acho que quando terminou o primeiro tempo e o Léo Gago deu pelo menos umas três ou quatro roscas fantásticas Bichotadas. Na bola, em todos os momentos, eu teria posto o Luan no time, tirado o Léo Gago, e teria levado o Zé Roberto para a lateral esquerda. O Zé Roberto nasceu como lateral esquerdo. Ele é daquele lugar. Com 18 anos, né, professor? Oi? Com 18 anos, não, né? Não, mas tu há de convir, Baldasso, que em 45 minutos ele teria condição de jogar na lateral esquerda melhor do que o Léo Gago estava jogando. Numa emergência. E numa emergência, nós estamos falando de 45 mas minutos. Mas o Léo Gago, o acabamento do Léo Gago era ruim, mas no quesito marcação e evitar que o lateral adversário chegasse, o Léo Gago não comprometeu nesse sentido. Mas eu quero um lateral que tenha uma capacidade razoável de marcação, e o Zé Roberto tem, e que tenha uma capacidade de avançar com qualidade, e o Zé Roberto também tem. Então, nós estamos falando de 45 minutos. Acho que essa seria a melhor alternativa, ainda que não tenha achado que o Anderson tenha ido mal nas alterações durante o jogo. O Dudu foi, de novo, a melhor figura em campo. O Edinho se consolida dentro daquilo que eu tenho dito aqui. É o único jogador que tem realmente alma de Libertadores, um cara que tem espírito, que tem liderança, que vai para cima dos companheiros, que puxa a briga, que bota o dedo na cara, que tem aquilo que eu quero ver num time. Tem que ter sangue na veia. Eu vejo isso no Barcos também, Bellini. Eu não vejo no Barcos, não vejo nem perto do que eu vejo no Edinho, por exemplo. E vou mais longe. Tenho defendido o Barcos aqui, acho que é um jogador que tem imensa qualidade, é um jogador que tem liderança, é o capitão do time. Só acho que falta uma coisa, tem alguns momentos, e essa é uma hora decisiva, que o jogador que é o capitão, que é uma liderança e que tem qualidade, tem que puxar a responsabilidade para ele e dizer, é comigo, vem que eu resolvo. Que é o que eu enxergo, só para exemplificar um jogador, no Fred. O Fred é um jogador que em todos os momentos de dificuldade do Fluminense, ele chama o jogo para ele e diz, vem que eu resolvo. Eu não vejo isso no Barcos. E só para apontar um lance, Baldasso, que a torcida do Grêmio tem xingado e dito horrores do Barcos naquele lance, que era total chance de gol, daquela bola dentro da área ali. Primeiro, que para mim, aquela bola não era para o Barcos. Se a gente pudesse lembrar do lance... O Léo Gago está na entrada da área, completamente desmarcado e com total visão do gol.
Para mim, aquela bola tinha que ter ido para trás. Ah, bom, mas o Léo Gago ia botar na Lua. Cara, não sei, não sei. Mas a princípio... O Marcos botou perto da Lua. A princípio, era muito melhor atrasar para ele do que aquela bola... Eu não quero comemorar a derrota do Grêmio aqui, como um bom resultado. Seria um absurdo. Mas eu quero estabelecer uma pequena tese sobre o que aconteceu ontem. Eu acho que a derrota de ontem tem que ser descontextualizada da bagagem recente do Grêmio de resultados e atuações ruins. Porque ontem era específico e ontem nós tratávamos aqui alguns dias e eu usei esse termo em algumas oportunidades. Eu gostaria de ver o Grêmio voltando vivo. O Grêmio voltou vivo. Sem dúvida. Tá, mas com reparo. O Grêmio voltou vivo. Tá bem. Vamos lá. O Grêmio lá. Voltou vivo com o regulamento, não com o futebol apresentado. Voltou vivo. O Grêmio jogou bem. Mais uma. Ah, eu discordo. O Grêmio fez uma boa partida. O Grêmio estabeleceu, o Enderson Moreira estabeleceu a estratégia correta para o jogo. O Grêmio esperou o adversário. O adversário, quando esteve no campo do Grêmio, nos 20 primeiros minutos do primeiro tempo, não teve nenhuma oportunidade de gol. A partir dali, o Grêmio começou a melhorar a transição, o Zé Roberto cresceu e o Dudu virou um escape importante, mesmo que o Grêmio também não tenha tido oportunidade de gol do primeiro tempo. O primeiro tempo acabou, gente, sem ninguém ter oportunidade nenhuma. É, foi um grande vacilo. Não, a primeira bola do São Lourenço foi o gol. O gol, num apagão do Grêmio. O apagão, ele é específico, ele é de um momento do jogo, mas claro, ele tem que ser mas criticado. Mas quem quer ganhar a Libertadores da América não pode tomar um gol oriundo de um lateral. Daniel, Daniel, não pode acontecer. Isso acontece, teve um apagão. Não pode acontecer. Daniel Oliveira, tu estava narrando o jogo, quando deu o gol do São Lourenço, a primeira coisa que tu fez depois de narrar o gol foi me perguntar, e agora, Baldasso? Aí eu disse o seguinte, bom, agora tem que botar o Luan e tirar o Rami. Quando eu disse Rami, já tava o Luan, chamou então. O Jason Lisboa, dizendo que o Luan estava aquecendo, entrou no lugar do Ramiro. Quer dizer, o Enderson fez o que tinha que fazer. Eu também acho. O Enderson não houve erro do treinador ontem. O Grêmio voltou vivo num momento psicológico que era terrível para o Grêmio nesse jogo contra o São Lourenço, que o Grêmio tinha desfalques importantes. Gente, eu não tenho o que lamentar da derrota do Grêmio. Bom, eu tenho a lamentar. Eu acho que o Grêmio jogou um pouco melhor do que ele vinha jogando nos últimos jogos. Concordo com o Dr. Homero Bellini Júnior. Eu acho que a leitura ela é essa. É, o Grêmio jogou mais, evidente, que ele jogou no Grenal, que ele jogou na estreia do Campeonato Brasileiro. Mas o Grêmio perdeu o jogo. É, justiça... Poderia ocorrer se o Grêmio ganhasse o jogo? Não, o Grêmio não jogou o futebol para vencer. E me preocupou muito mais o vestiário do Grêmio. O vestiário do Grêmio passou a ideia de que o Grêmio ontem criou algo novo no futebol. O Grêmio foi o primeiro clube da história do futebol mundial a ganhar uma partida de 0-1. É um negócio impressionante. Então, o Enderson foi bem, mas não fez o suficiente para o Grêmio ganhar. O Grêmio foi bem, mas não jogou o suficiente para ganhar. E acho que o Grêmio volta vivo pelo regulamento, não pelo futebol apresentado. O Grêmio, para ganhar do São Lourenço, ele terá que fazer algo que ele não conseguiu ainda fazer nos últimos jogos, jogar futebol. E essa é a grande preocupação. O Grêmio há 13 anos está vivendo do torcedor na arquibancada para levar o time à vitória. Mas e o time para ganhar? Eu esperava a melhora do Grêmio sensível, já depois do que aconteceu no primeiro Grenal. O Grêmio tomou um vareio maior no segundo Grenal. Mas aí jogou Grenais, bem contra o Nacional. Sim, jogou bem, mas não foi regular. Esse é que é o, não, esse é o detalhe. O negócio é o seguinte, ô Baldasso, eu entendo o teu discurso de separar o jogo de ontem com o que vem acontecendo com o Grêmio, até porque tu fizeste uma análise técnica específica do jogo de ontem, com desfalques, com uma estratégia que o Enderson montou e que o Grêmio precisava voltar vivo. Só que o seguinte, Daniel, o torcedor, ele não está separando isso. Tá bem? E o torcedor, ele está... considera isso muito pequeno. O Grêmio comemorar que voltou com 1-0 na bagagem contra o fraquíssimo São Lourenço para decidir aqui, depois de tudo o que aconteceu. Não, mas Chico, de esperar o adversário no seu campo, sendo que um gol seria uma situação iminente. Mas só um pouquinho. Eu acho que tem um detalhe que é importante nessa história. É claro que é muito difícil a gente conseguir fazer essa separação. Mas eu vou fazer essa separação. O jogo de ontem foi da Libertadores da América. Sim. O Grêmio terminou a primeira fase como o segundo melhor entre os 16 classificados, como o melhor brasileiro invicto na competição, tendo tomado apenas um gol. Ontem o Grêmio teve a sua primeira derrota e tomou o seu segundo gol na competição e ele se aproximou ontem muito das suas outras atuações na Libertadores. Só para lembrar... O Vélez, que foi o primeiro colocado, jogou ontem também perdeu. E perdeu de 1-0. É, mas foi um placar injusto. Bom,
Perdeu 4-5 gols. O Santos Laguna do México tinha sido o terceiro colocado, ontem foi eliminado da competição. Então, é uma competição muito difícil, a gente sabe disso, e nesse ponto eu concordo plenamente com o Baldassio. Pela pressão que o Grêmio vinha vivendo, por toda a circunstância envolvida, era fundamental voltar vivo de lá, e o Grêmio voltou muito.